Você... Sim. Eu usei meu ninjutsu médico. E as células do Hashirama que eu pesquisei bastante. Pra poder salvar a vida dele. Mas, Kabuto... Se você está aqui, isso significa... que o Izanami do Itachi deve ter passado. Eu não sabia quem eu era. Mas Itachi usou o Izanami para me ajudar a descobrir. Ah, mestre Orochimaru. O jutsu que ajudou Kabuto a mudar sua mente. O Izanami. Me diga, que tipo de jutsu ele é? É uma das técnicas visuais passadas pelo clã Uchiha. Você nunca consegue se libertar. Até mudar seu jeito de pensar. Não, até mudar seu próprio coração. Eu estive errado por muito tempo. Acreditei que podia fazer qualquer coisa, desde que me transformasse em algo diferente de mim. Mas o Itachi me ensinou que isso...